Soul Sand é um dos blocos mais assustadores do Minecraft. Mas por que, Problem? Porque dizem que os humanos que morrem ficam presos dentro dela. E nesse vídeo, eu vou testar todos os mitos de terror do Minecraft. E se eles não funcionarem, eu vou transformar eles em realidade. Que almas moram nessa areia aqui, Cadu, é a mais pura verdade. E não é que verdade? Olha só, tem até uns rostinhos parecendo umas almas tentando fugir da areia. Mas o mito diz que é possível libertar essas almas que estão presas lá. E quebrando isso, Cadu, a princípio a gente não liberta ninguém. Mas eu notei uma coisa. O quê? Olha só o barulho que faz quando você quebra uma Soul Sand. Verdade, Cadu, ouvindo de perto, ouvi isso. Parece que alguém sussurrando, alguma alma falando. Então, Cadu, vamos quebrar isso aqui tudo, Cadu, pra ver se a gente libera alguma alma. E um tempo minerando depois, Cadu, a gente conseguiu vários packs, mas não deu nada. E agora, Problems, esse mito é falso? Você prometeu que ia ter que recriar. Bom, ainda resta um teste, Cadu. Já que reza a lenda que esse encantamento aqui, ó, velocidade das almas, se você colocar ele nas suas botas e usar ela pra andar sobre a areia das almas, o que acontece, Problems? Você revive os mortos que estão aqui. Isso é meio assustador, né, não? Bom, mas a gente tem que testar. E se eu fizer isso, Cadu, você pode ver que saem algumas partículas da areia das almas, ó. De algumas almas saindo, tá vendo? Então você quer dizer que o mito é verdade? Na verdade, não, Cadu. Isso aqui é só uma partícula do Minecraft. Se a alma fosse realmente liberada, isso aqui ia acabar um dia, né? Mas eu posso ficar horas correndo por aqui e continua saindo alma pra sempre. Mas essa areia da alma que eu acabei de criar, Cadu, realmente funciona. Pode testar, pisa nela pra ver o que acontece. Você tem certeza? Vai sair um fantasma daqui, Cadu, né? Anda! Depois que você passa, olha isso, Cadu, a alma sai. Meu Deus. O fantasma que tava aqui preso é liberado, a areia das almas é consumida e ele sai voando. Ah, mas isso aí nem dá medo, Problems. Eu quero ver você testar o mito do Villager Branco. O Villager Branco é essa entidade aqui. Pra achar o Villager Branco, você precisa colocar essa seed. E quando você entra no mundo... Meu Deus, que lugar esquisito é esse que eu spawnei, mano? Parece que eu tô numa ilha. Mas com esse caminho, claramente dá pra saber que tem uma vila aqui do lado. E é uma vila zumbi? Que spawn de seed é esse, mano? Eu tô preso nessa ilha, cara! Inclusive, Problems, o primeiro mito diz que é impossível sair dessa ilha de noite. Pouco boa sorte! Bom, eu já tô com meu barquinho pra tentar escapar dessa ilha, mas pelo que eu tô nadando, esse mar literalmente parece ser infinito. Olha isso, eu nem consigo mais ver a ilha lá atrás. Bom, eu tive que voltar pra ilha porque eu realmente não achei nada além de mar. E eu demorei tanto que ficou de noite. Isso é perfeito, Problems. Diz a lenda que é de noite que ele aparece. Fica examinando os villages da ilha pra você ver. É que esse aqui é realmente um lugar muito perigoso. O único villager que eu achei por enquanto é esse aqui, né? E obviamente ele é um villager zumbi. Tem muitos, mas muitos mobs mesmo me atacando no terreno. Mas onde é que eu vou encontrar o villager branco, Mel? Reza a lenda que ele vive nas cavernas da ilha. Vai lá procurar, Problems, e toma cuidado. Eu até tô encontrando mais alguns villagers zumbis por essa região, Mel. Mas nem sinal do villager branco. Eu vasculhei por todas as áreas, mas eu não encontrei nada. Essa entidade simplesmente não existe. Só que é lógico que eu recriei ele no Minecraft só pra poder assustar o Mel. Calma aí, Problems. Você tem certeza que você não encontrou nada aqui, né? Claro que não, Mel. Pode confiar. É, Problems. Realmente parece que não tem nada aqui. Será? Ah, Problems, você tava mentindo. Apareceu bem na minha frente. Eu vi. O quê, Mel? Eu não vi nada. Não, tem bicho aqui em cima. Eu vou embora. Tá funcionando. Pena que é impossível de ir embora. Eu vou até fora daqui. Não vou ficar nesse lugar, não. É, acho que você esqueceu, né, Mel? Esqueci do quê, rapaz? Deixa eu ir embora. Você mesmo disse. É impossível fugir dessa ilha. Ah, não, me tira daqui, por favor, pelo amor de Deus. É, se eu fosse você, Mel, lá pra fora parece ser mais ainda assustador. Assustador? Meu Deus do céu, o bicho tá lá, falei com você, eu quero ir embora daqui, Problems, mentira. Madre mia, pero que pasa, primo? Estás com medo disso? Mascando? Óbvio que eu tô, olha o bichão ali que tem mais feio. Aquilo foi apenas uma textura que o problemão colocou para te assustar. O que não estraga a surpresa? Ó, já vai tirar. É... Ah, o villager gigante, misericórdia. Mesmo assim, ele ficou com medo, né? Deixa meu primo pra lá. Eu tenho um mito de verdade para tu testar. Na teoria, problemão, que me dá mais medo é aquele cara ali, o Ghast. O Ghast? Mas o que tem de mais nele? Dizem que os Ghasts são máquinas controladas por homens. Muito assustador. E a primeira coisa que comprova isso, meu chicano, é que olha isso aqui. Tá ouvindo? Sim, sim, estou ouvindo. O Ghast sempre costuma ficar chorando por onde ele anda. A própria wiki do jogo diz que ele faz sons de choro. E mais, quando você mata um Ghast, ele pode dropar esse item aqui, ó. Uma lágrima. Mas, problema, vamos ser sinceros. Isso ainda não prova nada da minha teoria. Então vamos à segunda prova. Entrando nos progressos do jogo, você pode ver que uma das conquistas é falsa aliança. Resgate um Ghast do Nether, trazendo ele são e salvo pra superfície. E depois...
depois Matthew. Mas o que que isso tem a ver com a teoria assustadora, hein? Bom, é que na versão americana do jogo, essa conquista diz: traga o guest em segurança para casa, usando a palavra home. Ou seja, o próprio Minecraft diz que o mundo normal é, na verdade, o lar dele. Ok, isto é muito esquisito, mas você ainda não comprovou que o guest é uma máquina louca. Mas aqui vem a prova final. É exatamente esse livro, O Bestiário dos Mobs. Esse é um livro que fala sobre todos os mobs do Minecraft, inclusive como eles são por dentro. Olha isso. Então quer dizer que tem um livro oficial da Mojang falando que tem TNT dentro do Creeper? E não fala só do Creeper, porque na página do Guest você consegue ver essa imagem. Tá vendo isso, meu chicano? Isso prova no livro oficial da Mojang que tem um sistema de redstone dentro do Guest. Madre mia! E bom, se tem um sistema lá dentro, com certeza tem que ter alguém pra controlar, não é? Caramba! Faz todo sentido! E meu chicano, essa aqui é a minha recriação de como o Guest verdadeiramente é dentro do Minecraft. Eu quero ver. Pode entrar na boca dele. Pera, então realmente tem pessoas trabalhando? Literalmente tem todo um sistema aqui dentro, onde o pessoal trabalha e lança aqueles mísseis que a gente vê. E ele lança mísseis de verdade, você sabe, né? De verdade? Eu quero ver então, se não é mentira. Tem esse cara aqui que ficam apertando os botões, mas aperta pra ele pra você ver. Deixa eu ver, apertei. Ativa esse sistema aqui de redstone. E meu Deus do céu, que bola gigantesca que ele soltou. Madre mia! Que isso? Quem é que me teleportou pro Indy? Mel? Não se preocupe, Problems. Isso aqui é só um sonho, cara. Um sonho? Agora eu tô ficando mais confuso ainda. É que, na verdade, a próxima teoria que você tem que testar é de que o Andy é um sonho. Isso até que faz sentido. Já que se você destruir os cristais e eu derrotar o dragão, assim quando a gente entra no portal, Mel, a gente respawna nas nossas camas. É, mas isso nem sempre é verdade, né, Problems? Se você quebrar a sua cama e entrar no portal... Olha, onde é que eu nasci? Você nasce no spawn do jogo e não na sua cama. É verdade, Mel, mas essa não é o único ponto. E essa aqui é a segunda prova. Por que que a gente tá de Chive? Por que que esse mundo é tão feio? É feio mesmo, meu Deus do céu. Olha a cor dessa lava aqui que tá me matando. Porque essa versão, Mel, é a versão 1.0 do Minecraft. A versão que introduziu o Andy pro jogo. Entra aí pra você ver como é que era. É, vamos ser sinceros, né? Quase que tão feio quanto as versões de hoje em dia. Nossa, muito feio. Só que aparentemente as torres, elas spawnaram todas zoadas. Olha isso. Tem uma, só tem outras ilhas. E não tem nem o portal do Andy aqui, Problems. Pois é. Mas peraí, o que que isso tem a ver com o Andy ser um sonho, hein? É porque, na verdade, o Andy não era pra ser adicionado no Minecraft. Tá aqui umas imagens do que o Notch ia lançar no lugar. A dimensão chamada de Dimensão dos Céus. E adivinha como é que você ia pra aquela dimensão, Mel? Isso mesmo, sonhando. Sonhando? Como assim? No site, o Notch revelou que a Dimensão do Céu provavelmente seria o mundo do sonho. E quando você vai pra cama, há uma certa chance de você ser arrastado pro mundo dos sonhos. É o que que isso tem a ver com o Andy, rapaz? Isso é coisa de outra dimensão. Dá uma explicação melhor. Pois é. A questão, Mel, que o conceito da Dimensão do Céu foi rebatizada como The End, utilizando até a ideia das Ilhas do Céu original pra poder fazer isso. Tá bom, isso realmente deixa muito mais suspeito. Mas agora me traz uma prova definitiva. Com certeza. Você sabe o que acontece quando a gente pulou no portal, não é, Mel? Ah, isso você já falou, mano. É o negócio da cama, né? Não. A gente não vai direto pra cama. Quando a gente pulou no portal, na verdade, aparecem os créditos do jogo. Mas ninguém ligou pra esse texto. Por que você tá lendo isso daí? Bom, é verdade que ele é um texto bem longo e bem enigmático. Mas depois de todo esse textão, diz: o jogo acabou e o jogador teve novos sonhos e sonhou melhor. Você é o jogador. Acorde. Acorda aí, Probs. Probs, acorda aí. Que isso? Como assim acordar, João Galo? Não sei, parecia que você tava tendo um pesadelo, falando de Andy, dragão, uns bagulho doido assim. Nossa, bem que falaram que era um sonho mesmo, mas que mundo é esse que a gente tá, Zé Galo? Eu vi que você estava testando mito de terror, né? Sim. E essa seed aqui eu vi na internet que é do Steve Gigante. Vamos ver se ele é verdade então, Zé Galo. O quê? O Steve Gigante, seu Zé Mané. A primeira parte, Zé Galo, é que dizem que você encontra o Steve Gigante num bioma de taiga. E a gente tem que procurar um aqui pelas redondezas. Ah, esse aqui é o bioma de Birch, não é o que a gente tá procurando. O de taiga é daquelas árvores grandonas, escuras, né? Exatamente, Zé Galo. Aqui tem montanha, então... Ah, ali! É exatamente ali, ó. Ali que a gente tem que buscar. No mar? Quê? Não, rapaz. Depois do mar tem ali, ó. As árvores escuras ali, ó. Ah,
tô vendo não. Pelo amor de Deus. E finalmente a gente chegou. É, Zé Galo, onde é que você tá? Eu tô aqui, brother. Mas tô aqui, como brother. Você tá aqui? Ô, Zé Galo, sai do criativo. Eu já falei pra você. É, você não tá no criativo, não? É que eu sou galinha, eu vou. É, tá bom então, né? O segundo passo, Zé Galo, é a gente encontrar as pegadas do time gigante. Ai, isso aqui é uma pegada? Parece só uma caverna, Zé Galo. Não precisa pegada, não. Tô vendo que achou meus primos, brother. E aí, brother? É, Zé Galo, vamos se concentrar? Olha, é. Não sei se isso aqui é uma pegada ou um buraco natural do jogo, Zé Galo. Mas eu acho que eu achei a pegada. Cadê? Aqui, ó. Grandão, bicho. Esse aqui é um laguinho normal do jogo, Zé Galo. Não é uma pegada. Mas isso aqui já tem um formato um pouco mais suspeito. Esse tipo de quadrado não spawna no jogo. E olha aqui, pobre. Isso tem um buracão ali. Nossa, que buraco esquisito. Parece que literalmente alguém pisou aqui. Mas eu tô com um problema, Zé Galo. Qual? O Steve gigante não existe. Ele é só uma história. Então por que tem de fato as pegadas aqui? Não é você que construiu essas pegadas, não, né, Zé Galo? Claro que não, pobre. Eu acho até que isso é mentira. Até porque se fosse eu construído tudo isso aqui, ia acontecer um grito na vila mais próxima, né? É... Não é possível, Zé Galo. O grito veio dali, vem comigo. De acordo com a lenda, Zé Galo, diz que se a gente seguir a direção do grito, a gente vai encontrar uma vila pegando fogo. É... Ih, rapaz. Será que eles estão com frio? Hã? É, fogo esquenta, né? Claro que não, Zé Galo. Ainda tem um Steve gigante. E o pior é que tá cheio de redstone aqui pela vila também. Eu sei o que aconteceu. O quê? O Vinícius 13 passou por aqui, brother. Tá fazendo farm de vila. Quê? Claro que não, Zé Galo. Não é só isso, tá cheio de carne aqui, ó. Ah, isso aqui foi só um zumbizinho que morreu, pai. Então por que ela tá nomeada como carne humana, hein? Ah, veja pelo lado bom, não é de galinha, né? Quê? Mas eu sou humano, Zé Galo. Não sabia, não. Jesus amado, quanta carne. Nossa, Zé Galo, a gente procurou por tudo e realmente não sobrou nenhum villager pra contar a história aqui. Verdade, brother. A gente ficou a noite inteira procurando. Tá até de dia. Mas é aí que vem o problema, Zé Galo. Reza a lenda que assim que fica de dia e a gente sai da vila, aparece essa mensagem no chat aqui que apareceu. O Steve gigante definiu o horário pra meia-noite. Que onda é essa, maluco? Ficou de noite, bicho. Em tese, Zé Galo, se a gente continuar voltando pra casa, a gente vai encontrar ele. Então, vamos tentar. Ei, brother. Foi? Falei pra galinha. Ah, tá. Perdão. Vamos indo com muito cuidado, Zé Galo. Porque a gente não sabe. A qualquer momento a gente pode encontrar ele, tá bom? Tá bom. É sempre bom a gente... Peraí, o que é aquilo ali? Zé Galo, o que tá correndo atrás da gente? Corre, pelo amor de Deus. Não sei, é muito grande. Ah, não, cara. Eu jurava que eles eram só mitos, mano. Mas eles são de verdade. Corre. Corre, Zé Galo, corre. Você caiu igual um patinho. O que você tá rindo, Chico? Tem um Steve gigante perseguindo a gente. Cadê ele, brother? Bem, você ficou assustando todo mundo aí durante o vídeo, então eu preparei essa surpresinha pra você. Ah, então foi ele. Coitado do Zé Galo, ele se assustou um monte. É verdade, brother. Até botei um ovo ali atrás. Certo, mas agora, Promise, eu tenho um mito assustador que eu quero que você teste. Sério? Esse aqui é o Nether. Tá. Bem, se a gente quebrar os blocos até lá em cima... A gente chega no topo do Nether. Tá, e o que que tem, Chico? Observe bem. Isso aqui é tudo de bedrock, tem um vazio muito grande aqui em cima. Verdade, tem uma espécie de céu esquisito aqui, parece até um Void. E se, na verdade, o Nether fica embaixo do Void do Overworld? Caramba, Stick, até que isso faz sentido, mas como é que a gente vai testar? Ah, muito simples. É só pular, pô. Eu vou achar o Nether aqui. O Stick caiu fora do mundo. Quê? Eu morri por quê? Stick, mesmo que a gente pule no Void no modo criativo, mesmo assim a gente toma dano e morre. Beleza, mas como então que a gente vai descobrir se o Nether tá realmente aqui embaixo? Bom, Stick, a gente pode usar essas maçãs douradas pra gente ir comendo e recuperando a nossa vida. Mas nesse método, a gente desce muito lento. A gente ainda tá na camada menos 600. Pra descobrir se o Nether existe mesmo, a gente precisa ir muito mais rápido. Já que desse jeito, as nossas maçãs vão acabar e a gente vai morrer. Beleza, mas então como a gente consegue ir mais fundo, mais rápido? Bom, o melhor jeito é usando isso aqui, o comando de teleporte. Que te permite teleportar pra qualquer lugar, inclusive o céu, o que é... Eu acho que não foi uma boa ideia. E até o Void, mas pra ir pra ele, Chique, e não morrer, eu vou usar esse comando pra ter 1 milhão de corações. E agora, Chique, é só eu colocar um monte de 9999 pra teleportar o mais baixo que eu posso e apertar Enter. Só que o Minecraft diz que a posição pro teleporte é inválida. Tá vendo? Eu falei que eles estão tentando esconder alguma coisa. Pois é, pra eu conseguir teleportar, eu tenho que diminuir o número de noves até eu teleportar pra posição 10 milhões. E olha isso, Chique, a gente tá lá no menos 10 milhões. Meu Deus! Mas ainda não tem o Nether por aqui. Tá vendo, Probs? Isso aqui só reforça mais minha teoria, cara. O Minecraft tá tentando esconder alguma coisa. Por isso que tem esse limite. Bom, mas tem um jeito de quebrar esse limite. Como? Nesse vídeo aqui, Chique, intitulado Como fundo a gente consegue no Void, um cara instalou um mod que quebrou esse limite do Minecraft. Caraca, que doido!
doideira. E com isso, ele digitou um número que tinha 50 dígitos e o jogo simplesmente crashou, Chico. Simplesmente crashou. Ah, crashou? Isso é um absurdo, velho. Então quer dizer que ele não conseguiu nada? Bom, o melhor número que ele conseguiu, Chico, é muito, mas muito abaixo do que a gente foi. Ele foi pro menos 9, 2, 2, 3, 3, 7 e infinitos números. E aqui, o jogo fica tão louco que o Void fica colorido. Ele fica azul, fica rosa, fica mudando de cor. Mas, bem, não tem nenhum Nether por lá. Então, provavelmente, esse mito é mentira, Chique. Ué, não era o Chique que tava do meu lado? Por que que agora é o Cadu? Esse aí você conseguiu resolver, mas agora você vai ter que me acompanhar no próximo, que fica lá no Nether. Tá bom, vamos entrar. E pelo visto, Cadu, o segredo que você tá falando tem relação com os Piglins, não é? Esses porcos. Exatamente, Problems. Como você pode ver, isso aqui é uma baixa, um Problem. É o lugar onde os Piglins guardam o bem mais precioso deles, o ouro. Sim, Cadu, isso é verdade. Mas eu te pergunto, Problems, por que isso tudo? Por que esses porcos estranhos vivem aqui no Nether e por que eles gostam tanto de ouro? Pois é, Cadu. Realmente tem uma teoria macabra pra isso. Reza a lenda, Cadu, que a civilização antiga conseguiu ir até o Nether através desses portais, Cadu, que ficam espalhados pelo mundo, tá vendo? Então foram eles que criaram esses portais quebrados, interessante. Mas por que carambas eles viriam pra uma dimensão que só tem lava e um monte de coisa... Ah, e um monte de coisa ruim! Que pamonha. O motivo é bem simples, Cadu. Nessa dimensão tinha muito ouro que podia ser minerado e também o material mais raro de todos, a Netherite. Tá difícil de quebrar aí, hein, rapaz? Tá um pouquinho. Tá, mas isso aí são humanos. O que que isso tem a ver com os Piglins? Então, Cadu, como não existia fonte de comida no Nether... Eu tô morrendo de fome. Tô bem, não. Então eles pensaram em trazer uma fonte de comida. Alguns porquinhos pra sobreviverem no Nether. Você não vai me dizer que esses porquinhos fofinhos viraram aqueles bichos feios, né? Ao que tudo indica, sim, Cadu. Até porque, se a gente voltar pro mundo normal e fazer um raio cair em um desses porquinhos, a gente pode perceber que ele vira um porco zumbi, correto? Tadinho dele. E sabe o que que tem no raio, Cadu? Eletricidade? Sim. E a eletricidade gera muito, mas muito calor. Apesar da gente não conseguir replicar isso hoje, algo deve ter acontecido com os porcos daquela época. Algum tipo de mutação, a gente sinceramente não sabe. Mas provavelmente eles, de alguma forma, viraram esses piglins que a gente conhece hoje em dia. Mas por que que eles gostam tanto de ouro? Não eram os humanos que veio minerar? Isso é verdade. Provavelmente, Cadu, os piglins se viraram contra os humanos e tomaram essa região do Nether pra eles. É, acho que eles não gostavam de ser comidos, né? E eu tenho algumas provas de que essa teoria é verdade. Quais? A primeira dela, Cadu, é que os bastiões são cheios de itens como, por exemplo, as lanternas e as correntes. E se você não sabe, são itens que você cria usando ferro. E ferro é um recurso que a gente não encontra no Nether, então eles devem ter trazido eles de outro lugar. Faz sentido, cara. Mas tem mais. Se você perceber, Cadu, todos os mobs do Nether são resistentes à lava. Como, por exemplo, o Magma Cube, o Wither e o Blaze, que nasceram aqui. É verdade. Menos os mobs que são feitos de porcos. Como, por exemplo, o Hoglin e o Piglin. Será que eu sou resistente também? Eu não sou, não. Mas que pergunta. É a segunda vez que você morre, hein? E o terceiro ponto é um progresso. Se você vier no pause do jogo e vier em progressos, você vai ver que um dos progressos é você entrar em um bastião. E o nome da conquista é Anos Dourados. Ou seja, Cadu, isso provavelmente se remete a uma outra época das batalhas que eles tiveram aqui. Então é por isso que é tudo destruído, né? Pois é, Cadu, faz sentido. E se você perceber, Cadu, eles também trocam que nem os villagers. Só que ao invés de usar esmeralda, óbvio, eles usam ouro. Você dá pra eles e depois de analisar, eles te dão um item em troca. Finalmente me liberei daquele Nether. Calma aí, acabou esse negócio de Nether aqui, rapaz. Que isso, rapaz? Você quebrou tudo. E é, montou até uma carinha feliz, que bonita, hein? Carinha feliz nada. Eu tô aqui pra falar desafio de verdade. O quê? Eu quero saber dessa história do Blood Golem aí, ó. Se ele é verdadeiro ou falso. Verdade, o Blood Golem é uma entidade muito famosa. Essa aqui é a imagem de como é que ele é. Um golem feito de sangue. E dizem, Cláudio, que ele começa a aparecer se você queima 3 Iron Golems normais na lava. Como esse daqui. Foi mal, Renatinho. É por uma causa boa. Preciso ver que se isso? É verdade. Você já botou fogo nele? É. E aquela coisa estranha que o golem realmente fica muito vermelho quando ele toma dano, né? Olha que doideira. Pera aí, um já foi. Calma, esse aqui não é o Blood Golem. E de acordo com a lenda, é. A gente tem que fazer isso com mais dois. Olha pra mim, não. Vem cá, rapidinho, vem cá. Não, não. Arruma outros dois. Tá bom. Ó, Cláudio, aqui já tem outra vila, ó. Tem mais um dos seus parceiros ali. Ah, não, pera aí. Esse aí é meu tio, esse aí é meu tio, vai você. O quê? Eu não gosto dele, não, não gosto dele, não. Vai tu, rapaz, tá com medo? Ah, tá bom, tá bom. Não, eu vou. Fica aí. Vai lá, vou ficar de olho aqui. É, com licença, tio do Cláudio, O que foi isso aqui? Ó, Cláudio, você me paga! E o terceiro...
terceiro, pelo visto a gente também já conseguiu, Cláudio. Tranquilo demais, parmona. E aí, é agora que ele vai aparecer? Na verdade, ainda falta um passo. A gente precisa ir pro Nether. Dizem que ele só aparece lá. Você tá com dificuldade de pular aí? Deixa eu ver. Entrou, tá bom. Agora em tese, Cláudio, que a gente tá no Nether, é só a gente esperar durante um tempo pra ver se ele vai aparecer. Quero só ver. Depois de um tempo esperando... Caramba, a gente esperou tanto. Por que que você tá assim, ô Cláudio? Assim como? Tô bonito igual sempre. Você tá tudo quebrado. É por causa desse Nether aqui. Já falei que eu não gosto. Vamos embora. Iron Golem, ali atrás. É Cláudio. O Golem de Sangue tá ali. Ele tá ali. Ele tá vindo direto. Já falei, eu quero ir embora. Para de me enrolar. Pelo amor de Deus, você vai ficar aí mesmo. Ele tá vindo atrás da gente. Ele tá louco. Meu Deus, ele tá vindo atrás de mim mesmo. Que doideira é essa? Não, por favor. Não vem até aqui, não. Ele desapareceu. Meu Deus do céu. Essas entidades são realmente tenebrosas, mano. Que doideira. Eu vou fugir aqui do Nether. Ufa, finalmente consegui escapar. Nossa, que sorte. Com certeza não tem como ele passar por esse portalzinho, mano. Então é óbvio que ele não vai me seguir até eu morri, não! Então é isso. Tchau. Você encontrou os três problemas escondidos? Não. Foram esses lugares que eles apareceram.